Entra, entra que eu estou a levar tiros, Tiros de onde, mano? Entra, entra. Espera, é quem está na BTR? Estou eu. Entra. Já temos dois carros, mas nós já temos dois carros. Foda-se, olha aí, caralho. Estou a ver batis, mano. Batis. Ah pá, eu vou morrer. Foda-se, não, vocês são uma merda. Onde é que ele está? Já sei onde é que está. Vou mandar-lhe gigante a patada, mano. Já sei onde é que está. Estou na colina. E eu estou ferido, mano. Já vi, porra. Alguém precisa fazer heal. Podes fazer heal aqui nisto, isto é um field hospital. Podes fazer aqui heal. Onde é que eles são? JP na colina? Sim. Lá no... a 500 metros. Eu já estou a ver, os gajos estão deitadinhos. Põe fogo supressivo enquanto eu vou à volta e vou eliminá-los, está bom? Espera, eu preciso de uma sniper, mano. Eu já estou com uma sniper. Põe fogo supressivo, se for fogo supressivo não é com sniper. Eu sei, mas tem que avançar então, que é para ter mais cobertura. Perdi o registro. Eles moveram-se de sítio, eu estou no mesmo sítio. Moveram-se. Alguém precisa de ser... de levar heal? Não. Eu só vi que era uma ZK aqui então. Se está a sniper, deixa eu ver aqui uma ZK. Olha, vou usar uma MG36. Tá bom. Essa era aquela que eu estava, até posto aí, para trocar por esta. Ah, foi? Yeah. Então, queres que eu fico com a CZ, se quiseres? Não, usa agora a MG para pôr supressão só. Depois trocamos, não, tá bom? Eu posso ir com a M8 Compact. Já estou a ver um deles. Vou bater-lo. Caraças. Quem é que disparou? Fio. Vou agora começar a disparar. Deixa eu ver. Pessoal, agora vou começar a disparar, tá bom? Não se admirem quando ouvirem tiros da espingarda. Ai, o que é que é isto? Alguém está a destruir o Eli. Está ali o SUV. A mandar-me desistir à vida. Entrei dentro dos bunkers, o Eli vai te... Abati o gajo. Foda-se, que sorte, JP, tu és o maior. Ah, eu sei. Temos que nos livrar deste Eli. Esse ali só está a atrair mais atenções. É. Eu vou me livrar dele. Eu vou bater no outro que está ali a querer aparecer lá na colina. É que este era outro gajo ainda, estás a perceber? Eu cabrão. Vou me livrar do Eli, está lá. É, a cena é que eles são dois cabrões. São dois, então eu não vou livrar-me do Eli. Pois é. E eu não sei onde é que está o outro. Tu sei onde é que está um, o outro deve estar a fazer jogos sujos comigo. Não é nem por nada, mas... é do caraças. E eu estou ferido. Ou não? Não, só o queixar. Mataram algum? Eu matei um. Matei o gajo que estava a destruir o Eli. Eu vou deixar o gajo que está... que se está a esconder, aproximar-se mais, expor-se. Não disparem se ouvirem. Eu vou tentar batê-lo. Está ali o gajo. Falhei. Acertei! Toma! Que anda tiro! Que anda tiro, mano! Quanto é que és a avioneta? Eu levo a avioneta de lado. Não. Ah, porquê? Não, porque a avioneta é muito pequena, puto. Até oh, levo o helicóptero. Oh, tem pina! Oh, tu ir para o helicóptero! Tu ir para o Eli, mano! Está um cabrão ir para o Eli! Tá, puto, vamos arrancar o gajo. Mete isso na quinta, vai. Não, gasta ele embora. Manda-lhe um tiro, já estou a pipar, o gajo se cagar todo. Eu vou dar-lhe assim. Que foste? Fui eu que disparei, mano. Mano, eu estava a ouvir mais que um tiro, ouvi dois tiros. Eu disparei três. Não é isso, tipo, ouvi o teu, estás aí, depois parecia-me estar a ouvir todo tipo de tiro, estás a ver? Arranca já correndo, vai. Bora lá. Tu levas a avioneta, eu levo ele. Não, vamos os dois, mano. Não. Vocês têm... Vê lá como é que está a avioneta, rapaz. Oh, quem trouxer o Eli tem de aterrar cá em cima. Oh, não. O quê? Olha, epá, este gajo é mesmo otário, mano. É mesmo otário. Este é mesmo estúpido, mano. Sai. Pois ali, não arranca o carro, caralho. Ai, mas este gajo é mesmo otário, mano. Não dá. Onde é que o gajo fez respawn? Foda, panis, estou ligado. Eu vou-te buscar. O gajo está a fazer mesmo em cima de mim, ou em cima de ti, ou caralho. Está a fazer a peninha, acho eu. Eu vou pegar o helicóptero, não quer saber. Olha aqui o helicóptero, meu. Ganda burro. Está com um helicóptero todo de guerra, mas como é que se chama? O quê?
está aqui um helicóptero no meio das árvores. No meio das árvores? Escondido, já, olha onde é que eu estou a aterrar. Por baixo de mim. Deixa eu ver se eu vejo alguma coisa. Não vejo nada. Por baixo de mim, exatamente por baixo de mim. Olha, olha, estou a apanhar tiro, estou a apanhar tiro, JP, ajuda aí. Don. Do aeroporto, Olha, boa, o aeroporto é grande na merda. Mano, vi, tu é que tens... Epá, estou a ver, não vejo ninguém. Estou a ver um heli. Estás a ver um heli, estás a ver um carro. Não, ouvi um heli. Epá, tens de me montar e tu fizeste-me agora vir aqui, mano. Oh, isto é um heli crash. Ganda snipada que ele veio. Mano, o gajo levou uma ganda snipada. De onde? Que foda. Que da snipada que ele veio, cara. Aí depois foi, mano. Não, não é que isso veio? Eu aterrei. Bum. Não, merecido. Palmas para esse filho da puta. Foi, a primeira morte deste servidor fui eu, para ele. Estás no aeroporto, estás no aeroporto. Olha, já caí. Vamos ver quanto tempo é que eu aguento aqui. Tu irei, Tepina, tu irei. O caralho, tu vais de longe, puto. O gajo está a 2 km, mano. Está a 1 km. Mano, o gajo está ali no aeroporto, mano. Oh, tem um carro aí, como é uma SUV. É uma par, mano. Olha, vou levar uma Yura Ammunition. Não, puto, anda para a avioneta. Tá bom. Oh, porra, eu... Pessoal, eu acho que consigo mandar essas merdas abaixo, não é por nada. O quê? Tudo. Que eu tenho a minha ingla, tipo, faz lock. E o gajo está na torre de controle. Está um gajo na torre de controle. Então um gabato o gajo, não apareces. Que eu acabei de chegar. Não apareces. Deixa eu bater o gajo primeiro. Eu não tenho alcance, mano. Eu não tenho alcance, acho eu. Deixa eu ver a quanto é que está. O gajo está a 900 metros, calma, consigo. Ele está-me a disparar. Já mandei tiro. Lá se consegue. Eu vou ver se eu vejo. O gajo baixou-se. Baixou-se. Dá-lhe fogo de supressão. Calma. Tapinha, deixa-me pilotar isso, mano. Deixa o gajo. Aí, é fecho fedido, mano. Olha tu morreres. Filha da puta, mano, deixa um gajo ir. Deixa fazer load cargo. O gajo está a disparar, mano. Toma, calma aqui. Deixa fazer load cargo. O gajo está a disparar, mano. Deixa fazer load cargo. Vocês não viram isto? Foi o melhor tiro de sempre. Continua, começa a andar com ele, Pessoal, manda um tiro de 900 metros com uma CZ. Tá pinando com isso, levanta-me isso. Estás no ar. Isso não levanta rápido. Vais entrar em sal, vais cair. Ai, mano, fodeu isto tudo, não dá, mano. Ai, fodeu o helicóptero todo, mano. O avião. Puto, sobrevivi, mano. Eu sei, estou a ver. Dá-me cobertura, mano. Oh, puto, eu estava a legar tudo, mano. Eu não lhe vou responder. Ele desce. É o gajo que matou primeiro e que vos matou há bocado. Eu dei a snipada no taipinho. E o gajo está aí? Tá. Mas onde? Eu não... Ele está-me a perguntar se eu sou independente. Eu não lhe vou responder. Eu vou dizer. I am not, but I won't shoot you. Promise. JP, o gajo. Rápido. Hã? Diz informações sobre ele, mano. Pá, não sei onde é que ele está. Já ouvi. Tá bom. Tá aqui. Tá ao pé de uma das cenas. Já ouvi. De uma das cenas? Como assim? Nem sabe o que é que eu acabei de capturar. Cenas? O que é que isto é com cenas? Mano, o gajo está ao pé de um... Nem sabe o que é que eu acabei de capturar. Da rampa onde eu e o Tapinha estávamos. Sabe o que é que eu acabei de capturar? Está morto. Vai, o gajo vazou de lá. Vocês têm... O gajo está morto. O gajo está morto. Está aqui o inimigo, mesmo ao pé de nós. Bora, mata-o lá. Tens matado o gajo? Falhei. Mas o M8 não é nesse tá aí. O gajo vazou. Quem é este gajo? Eu, mano, sou. Um gajo entrou no SUV, entrou no M8, viu que estava tudo fodido. Não está. Lá está, vou estar no grupo. Aí o gajo deu ganda vaza, mano. O gajo deu ganda vaza. Já vejo. Ei, é bem, se eu conseguir sniper a esta distância, sou um herói. Eu estou sendo uma desta merda. Melhor tiro de sempre, mano! Melhor tiro de sempre! Não chute!
Eu juro-te. Era inimigo, mano. Era inimigo. Eu sei, mas vai ser banido por shit. Eu gravei, mano. Eu gravei isto.